Muito. É tudo seu. Eu lhe dou. Eu preciso cumprimentar os criados. Seja mais democrática, minha senhora. Cumprimentar só não adianta. Mas é o suficiente. E eles ficam satisfeitos. Aliás, já é uma graça deixá-lo viver em lugar tão belo. E você? Eu o quê? Mora onde? Por esse mundo de ingratidão. É só bater os tambores que acaba me achando. Brama morna, calção largo, colhendo dores, plantando amores. Na cidade, na praia, em Mangueira. Mangueira? Você vai muito a Mangueira? Tem uns amigos por lá. Quem é esse? Sei lá. O que é que tá escrito aí? Castro Alves, poeta. Um poeta. Tá morto? 1837, 1860. Tá. Deus lhe guarde, seu poeta. Tá lotado. O quê? A fila pra Deus guardar. Tem gente demais apelando. Não ofenda. Você não tem religião? Só creio no padre Cícero quando ele me castigar, fizer cair as pernas e meus braços se deslocar. Cria ponte na sedente, correr virado de serpente, mordendo quem encontrar. O que é que há? Que sorte te encontrar. O que é que há? Tô precisando daquele dinheiro que te emprestei. Pode deixar que eu não vou deixar na mão. Mas é que eu tô com pressa. Pago tudo, com juros, legal. Quero só o de direito. Hoje no ensaio. A gente se fala lá. Arruma uma nota aí, não tem problema, tá?